O nosso hoje é festa junina, vai ser dirigido aqui pelo técnico Luan, tá? Quero agradecer a todos os seguidores nossos aí, nossos distribuidores, clientes, mercados, padarias, tá? E sempre dizer a mesma palavra, que admitir é mais que negócio, tá bem, gente? Obrigado pela audiência aí, vamos em frente. Toca o barco aí, Luan. Falou, São Narciso, obrigado. Tamo junto aí. Fala, galera, vamos começar esse trem bom demais aqui ou não? Começar essa festa junina maravilhosa que a Admix preparou especialmente para vocês. Bora? Vamos lá então? Já vamos começar com receitas, né? Vamos falar bastante aqui sobre ideias. E vamos começar então a live aí da Admix de festa junina. Bora? Vamos lá, deixa eu arrumar o um chapéuzinho aqui. Ver se eu tô bonito. Ó, camisinha bala. E vamos lá então, pessoal. Pessoal, vou começar aqui com a mistura de cavaquinho da Admix, tá ok? Fiz uma live sobre ela. Se vocês quiserem, vai lá no canal da Admix no YouTube, que vai ter essa live. Uma hora só de cavaquinho, uma variação completa, show de bola. Mas aqui eu encontrei uma variação bacana que não tem lá, que eu vou fazer aqui para vocês, tá? Uma ideia do meu amigo lá da Mira de Ribeirão Preto, da distribuidora, o querido Ed. Um abraço, meu querido, que é cueca virada com goiabada, tá ok? Então vamos lá, pessoal. Ó,
Eu bati a minha massa de cavaquinho, certo? Nosso cameraman vai aproximar aqui para vocês. Já deixei aqui preparado para a gente desenrolar. O trem tá bom demais. Uai, você tá doido? Essa receita é maravilhosa, Sou. Vamos lá, vambora. Então aqui a massa de cavaquinho, dei o ponto de véu, coloquei na mesa e aqui um diferencial. Olha que bacana. Eu vou fazer com a massa de cavaquinho na cueca virada, mas dá pra você fazer com o nosso pão de milho, uma rosca de milho com goiabada. Dá pra você fazer rosquinha de goiabada, uma mini rosquinha com a nossa mistura de super macio. Mas aqui eu vou fazer com o cavaquinho, certo? Então, o que eu fiz aqui, pessoal? Estiquei a massa, certo? Do cavaquinho sobre a mesa. Goiabada cascão, aquela goiabada de barra, não é goiabada líquida, tá bom? Porque senão não vai dar certo. Eu passo ela, envolvo ela toda na farinha e passo ela no cilindro, como se fosse uma massa, tá? E vou afinando essa goiabada. Ó, a espessura aqui, ó, que eu fiz, vocês podem ver, que é a goiabadinha, ó. Espessurinha bacana, certo? Não muito fina também, porque senão na hora que você for envolver não vai aparecer, ok? Coloquei aqui a goiabada, né? Sempre coloca um pouquinho assim, dá uma borrifadinha com água para a goiabada grudar, como você passou muito ali na farinha, certo? E aí, você vai colocar metade, tá, da massa de cavaquinho e a outra metade você vai jogar aqui, ó. Certo? Vai apertar aqui a massa. Certo? Vai dar uma esticadinha. E aí o tamanho, pessoal, depende da clientela de cada um, tá bom? Tem lugar que é maior, tem lugar que é menor e por aí vai, tá? Então aqui, ó, dobrei já. Vou cortar aqui as pontas. Show de bola. Tá? Se quiser fazer ela menorzinha, você vai esticando. Ok? Vou cortar aqui. Ó, e vou cortando igual uma cueca virada, tradicional. Ó. Ó, que legal. Já tem bastante gente participando aqui, viu? Opa, show de bola. Galera, vamos entrando na live aí. Pessoal do Instagram, pessoal do Facebook, no YouTube também. Tamo junto. Vem que vem que o trem tá bom demais. Pessoal do Biscola, gente, mandou um abraço. Ô, pessoal do Biscola, um abraço, hein? Um abraço pra todo mundo aí. Emerson, Cristiano, Paulo, Luciano. Marcelo de Jaú. Marcelo de Jaú, um grande abraço, meu amigo. Tá lá, pessoal, ó. Cortei, vou fazer igual uma cuequinha virada, ó. Daquele cortinho aqui no centro, tá? E olha que bacana que vai ficar. Ó, envolvo ela. Tá pronta a cueca virada, rapaz. Uai, você tá doido? Esse trem tá bom demais. Cueca virada com goiabada? Minha nossa. Com cavaquinho da Admix, então? Vixe. Aqui, ó. E aí eu vou fazendo minha cuequinha virada, ó. Ó que legal. Cavaquinho Admix. Certo? Ó. E vai embora. E assim a gente vai terminando a receita, tá bom? Ó, pessoal. Vou deixar aqui um pouquinho na mesa pra vocês verem. Ei, Ju, tem gente aí ou não? Ou o pessoal não entrou ainda? Quem vai sair, cara? Vamos chegando, pessoal. Vamos chegando aí. Muito Luana. Opa, minha irmã tá aí. Ô. Ele tinha que estar, né? Pelo amor de Deus, né? Se não tivesse... Opa, show de bola, né, Simone? Legal. Gostei bastante também da receita. Aqui, pessoal, ó. Então, fiz aqui um pouquinho de cueca virada com goiabada com vocês, tá? E daria aqui pra fazer uma rosquinha também, ó. Ó. Torce ela. Ó, torceu. Aproxima, aproxima. Vem comigo. Acho que é só do meio. Aproximar a câmera. Se a câmera não aproximar, depois da live nós joga ele no açude. Deixa pra todo mundo... Ó. Rosquinha de goiaba, rapaz. Pessoal, o interessante dessa técnica é o seguinte. A goiabada, quando você vai morder, você vai sentir ela, tá? Isso que é bacana. Ó. Então tá aqui, ó. Fazer uma rosquinha. Pode ser frita, pode ser assada. Depois faça um leite condensado ou só um açúcar. E por aí vai. Certo, pessoal?
Então eu vou pegar ela prontinha aqui pra vocês. Deixa eu ver, deixa eu me localizar aqui. Vamos lá. O Daniel, que tá, é o Daniel que tá aí. E pessoal, cueca virada de goiabada. Pessoal, essa... se você frita ou assa. Pessoal, essa aqui é frita, tá? Pergunta bem bacana, importante. Ó que legal. Ela é frita, tá bom? Olha que bacana que ficou. Eu acho que eu não vou resistir, hein? Uma delícia, pessoal. Uma delícia. Ó, vou até abrir aqui pra vocês. Eu sabia quando ia resistir. Ó. Que aqui dentro tem uma solitária que não dá pra explicar, gente. Ó, goiabada, ó. Goiabada não some, ó. Ó, goiabadinha aqui, ó. Show de bola. Ô, pessoal da Cofepam, um grande abraço. Então, pessoal, tá pronta aqui nossa primeira receita, certo? Vamos partir para a próxima. Vamos deixar aqui no cantinho. Pessoal da Cofepam, um abraço aí para todos vocês. Tem uma receitinha aqui pro pessoal do Sul, hein? Especial. Ô, dona Celina! É nóis, vai Corinthians! Ô, dona Celina, um grande abraço, um beijo, a senhora é demais. Então, eu tiro aqui de ladinho, tá? Ver se a gente consegue dar uma limpadinha aqui na mesa. Vamos lá, pessoal. Então, vamos fazer agora. Vamos lá. Aqui. Vou só dar uma limpadinha aqui, pessoal, na mesa, rapidinho. Pessoal, essa técnica que eu usei, você consegue fazer com a goiabada, né, em barra, tá? Mas aí eu já fiz num cliente, ficou show de bola. Fazer a cueca virada tradicional, depois eu passo ela na margarina e no leite em pó, tá? E aí, eu não deixo ela tão aberta, ela fica fechadinha aqui no meio, né? E aí eu pego e coloco um pouquinho de creme de chocolate com avelã. Fica uma delícia. Vendeu, mas vendeu que nem água. O Granfio a gente pode usar também, pessoal. Mas aí é passar uma camadinha, pouca camada, pra não ficar, né? Pra não, na hora que for torcer, ele não vazar muito, tá? Mas é pouca coisa, tá bom? Então, pessoal, aqui eu vou dar outra ideia para vocês. Vamos lá, hein? Bora. Karina, um grande abraço. Pessoal lá do Paraná. Pessoal de Rio Preto, um grande abraço. Pessoal de Rio Preto. Vamos lá pegar a tesoura. Fazer aqui rapidinho para vocês. Pessoal, essa receitinha que eu vou fazer é muito bacana, por quê? Porque a gente não vai ficar... Eu fiz aqui 4 variações, mas a gente não vai ficar somente nessas 4. É apenas uma ideia e aí vocês podem expandir, que eu tenho certeza que vocês conseguem criar aí mais de 100 receitas brincando. Eu vou explicar o porquê para vocês. Eu já tenho aqui batido, pessoal, para adiantar, para não ficar aquela coisa maçante, mais rápida. Eu tenho batido aqui um pudim com o nosso Granfio. Tá? Essa receita vai estar disponível depois da live, mas ditando aí rapidinho para vocês. 1 quilo de Granfio, qualquer sabor, 14 ovos e 500 gramas de leite condensado. Mexeu, tá pronto, muito fácil de trabalhar, certo? Então eu tenho aqui um pudim para eu trabalhar com o cake. Eu tenho aqui, usei o Granfio de coco, ó. Vou jogar aqui sobre a minha assadeira. Lembrando que eu também posso utilizar formas diferentes, tá? Não precisa ser só assadeira. Ó, já coloquei aqui a primeira parte. Esse é o primeiro processo, essa receitinha com o Granfio. Segunda parte, pessoal, eu vou vir com o cake da Admix. Se não for com o cake da Admix, o trabalhador tem que regaçar as mangas, né? Hã? Vamos lá.
Ô, pessoal de Manaus, um abraço pra todo mundo aí. Aí, pessoal, ó. Uai, você tá doido? O trem tá bom demais. Vamos lá. Você tá com o computador? Pessoal, fuezinho. Pega um fuê, entendeu? Mexe ali rapidinho, tá pronto. Não precisa nem levar na batedeira. É fácil por demais da conta. Pessoal de Manaus, um grande abraço aí pra vocês. Douglas Silva, um grande abraço, meu irmão. Pessoal, tem o cake aqui de chocolate. Tem a minha primeira parte. Vou colocar aqui, ó. Sobre ele. Ué, tá com vidro essa assadeira aqui, não é possível? Ó, vou... Pessoal, lembrando que o nosso granfio, ele vai ter consistência para você poder colocar o nosso cake aqui por cima, ó. Só com recheios granfio admix vai dar certo, hein? Só com cake admix. Olha só, pessoal. Vou fechando aqui, ó. Toda a minha assadeira. Posso fazer em forma copo de gelo, tá? Posso fazer em vários tipos de forma. Lembrando que esse é um pudim, né? Com granfio, a gente vai colocar em banho-maria. Aqui, ó. Opa, só o patrão mandar, nós vai. Nós vai na hora. Pessoal da UTOF, ô, grande abraço aí pra vocês, hein? Todas as lives estão. Não, são companheiro mesmo, são companheiro mesmo. Aí, ó. Pessoal, tá elogiando muita mesa. Tá muito bonito, pessoal. Ô, pessoal, obrigado, hein? Obrigado. Um abraço pra todos aí, ó, pessoal. Finalizando aqui. Finalizando. Pessoal lá de Minas, aí sim, hein? Ah, tá, Pato de Minas, show de bola. Um abraço pra todo mundo aí. Pessoal, finalizei, tá? Ó, minha assadeira aqui. Ficou faltando um pouquinho aqui de... Aqui de cake. Só pra fechar. Pessoal, fiz isso aqui. Vou colocar em banho-maria. Forno, ó, prontinho, tá? Forno turbo, 150 graus, aproximadamente 45 minutos a uma hora, tá? Em banho-maria. Se quiser ganhar tempo... Deixa uma água ali, ferve ela, coloca junto, tá? Você vai ganhar aí uns 15, 20 minutos brincando, já com a água, né, bem quente, ok? Forno lastro, 190 graus, também a mesma temperatura, ou o mesmo tempo, de 45 minutos a uma hora. Como eu falei, deixou a água fervendo, você vai ganhar tempo, certo, pessoal? Então aqui tá pronto o nosso cake pudim. Agora eu vou mostrar pra vocês, tá bom? O que a gente fez aqui. Aqui. Primeiro, cake pudim coco queimado. Olha que show de bola. Olha que bacana. Aqui eu usei o nosso cake neutro e usei o nosso granfio doce de leite com coco queimado. Certo, pessoal? Ó, show de bola. Aqui eu tenho receita do nosso técnico, meu querido amigo Wagner. Cake sim, a moça. Olha que show de bola. Usei na parte de cima granfio leite condensado, certo? E na parte de baixo, cake fubá da Admix. Olha que show de bola. Pessoal, e em cima, uma geleia. Você tá vendo que o negócio tá brilhando demais. Cuidado com o olho aí, cuidado com o olho aí, hein? Brilho neutro cristal da Admix. Esse é o grande segredo. Ó, não precisa nem passar muita coisa, fazer muita decoração, porque por si só já é bonito o negócio, né? Vamos combinar. Certo, pessoal? Cake sim, a moça. Vamos lá. Curau Cake, o famoso. Famosíssimo. Pessoal, primeira receita
Quem desenvolveu foi a Admix há muito tempo atrás, essa receita aqui, ó, de curau cake, que o pessoal faz por aí, mas a Admix que desenvolveu essa receita há muito tempo atrás, como Bem Casado, cookies, né? A gente vem colocando aí no mercado aí das padarias, dos supermercados, ideias sempre inovadoras, tá? Ideia sempre que vai vender, que vai alavancar a sua venda aí. Só alterar o sabor do granfil. Vou terminar aqui. Esse aqui, pessoal. Oh, bem lembrado, seu Narciso. Vamos lá. Pessoal, cake de milho e granfil de milho da Admix. Esse granfil é bom demais da conta. Vocês não têm ideia o tanto que é bom esse granfil. Aí, ó. Ó que legal. Ó. Isso. Aquela receitinha que eu ditei ali pra vocês ali. Tá? Granfil, leite condensado e ovos. Tá pronto. Fez o pudim. E aqui eu tenho com o nosso granfil queijo cremoso e o nosso cake neutro, certo? O cake pudim Romeu e Julieta. Tá? Usei o granfil queijo cremoso. Pessoal, deu um sabor esse granfil queijo cremoso. Vocês não têm ideia. Pena que vocês não podem experimentar, né? Pena que vocês não podem experimentar, porque ficou uma delícia, uma delícia. E aqui em cima, granfil goiabada da Admix, tá ok? Ó que granfil bonito, certo? Eita lasqueira! Eita! Eita lasqueira! Eu já esqueci os primeiros que você falou, Jairo. Um abraço pra todo mundo, pessoal. Um abraço pra todo mundo. Pessoal da Conferpunk, todo mundo aí que tá acompanhando a gente na live, muito obrigado aí pela moral, muito obrigado por estar com a gente, tá bom? Pessoal, agora eu vou explicar pra vocês o grande lance dessas receitas. Mostrei 4 receitas pra vocês. Sinha moça, coco queimado, curau cake e Romeu e Julieta. O que eu falei para vocês? Usei granfil e usei o cake. Pessoal, nós temos 18 sabores de cake e nós temos 20 sabores de granfil. Essa receita que eu passei para vocês, se querem elaborar outras receitas sem ser essas 4 que eu mostrei, é só trocar o granfil. Trocou o granfil, vai dar certo. Trocou o cake, vai dar certo. Então, se você cruzar os sabores do cake com os sabores do granfil, vai dar pra lá de 100 receita, brincando. Aí é só cada um usar a criatividade. Então, a nossa intenção é o quê? Passar uma ideia para vocês usarem a criatividade e não ficar nisso aqui. Ficou muito bacana, show de bola, maravilhoso. Usem, façam, reproduzam lá na padaria de vocês, mas criem também, ok? Porque a Admix te dá essa possibilidade de criar várias receitas. Fechou? Então, a segunda receita, finalizamos. Cake pudim. Esses 4 aí que eu mostrei para vocês. Ô, Danilão, um abraço, meu amigo. Vamos para a próxima. Vamos. Ô, show de bola. A gente usou o cake tapioca aqui também, pessoal. Já a gente vai mostrar aqui para vocês. Pessoal, aqui vou fazer para vocês a torta caxambu de Romeu e Julieta. Tenho aqui a nossa broa caxambu. Nós temos uma linha de broas com 4 sabores: milho, coco, amendoim e a broa caxambu. A broa caxambu, pessoal, a gente pode variar em bastante receitas aí também, porque ela você pode agregar, passar um olhinho aqui na mão, tá? Pra gente fazer essa receita. Você pode agregar gota de chocolate, pode agregar bastante coisa nela. É muito macia, muito gostosa e muito prática de fazer, tá bom? Ó, até colocar aqui na mesa para vocês. Ó, pensa numa receita difícil. Pensa. Ó, 1 quilo, 4 ovos das broinhas sabores. Da caxambu é 5, tá? É um ovo a mais. Colocou só isso, pessoal. 1 quilo da pré-mistura de broa da Admix e os ovos você fez a massa. Certo? Então eu vou preparar aqui para vocês. Aqui a gente vai montar como se fosse uma tortinha ou uma empada, como vocês preferirem, tá? Ó. Eu vou ter uma forma aqui de papel.
imprimir papel. E vou aqui, ó, com os dedinhos. Enxugar um pouquinho a mão. Aqui. Com os dedinhos eu vou abrindo ela dentro da forma. Ó, até em cima. Manda um abraço para São Gonçalo. Pessoal de São Gonçalo, um abraço para vocês. Aí, ó. Foca aí, meu querido. Já tá aberta aqui a torta, caxambu. Vamos abrir aqui mais uma para vocês verem. Tá? Quantidade de massa, aproximadamente 50 gramas. Ó. Abrindo aqui como se fosse uma tortinha, tá? Quando faz a massa lá de tortinha de morango, de limão. Assim vai. Ó, e por aí vai. Legal, né, pessoal? Aí é aquilo que eu falei para vocês. A gente passa a ideia, ok? E aí vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Então, tem uma torta de caxambu de Romeu e Julieta. Quer fazer com doce de leite? Show de bola. Quer fazer com outro recheio? Show de bola também. Oh, obrigado, meu querido. Um abraço. Agora, de, da... Maurício de da Coferpão, um abraço, meu querido. Então, pessoal, tem aqui, ó, Granfil goiabada cremosa da Admix e Granfil queijo cremoso da Admix. É o que a gente vai usar aqui. Vamos lá pegar a tesoura, cortar aqui rapidinho. Aqui. Vou colocar um pouquinho desse lado e vou vir com o granfio queijo cremoso desse lado. E aí eu vou fechar a minha torta caxambu. Olha aqui, pessoal. Olha os recheios aqui. Granfio, certo? E aí vou pegar uma massa menor, metade daquela que a gente abriu, de 50 gramas, aproximadamente 20. Ó, vou abrir ela aqui e vou fechar a minha torta caxambu. Mais uma vez, ó, ó como é rapidinho, ó. Fez a bolinha, ó que massa bonita, massa boa. Aqui, ó, abriu, fechou, uma fechadinha aqui do lado. E aí para decoração eu uso um parmesão, eu prefiro usar sempre o parmesão. Aqui, ó, tá fechadinha. Prefiro usar sempre parmesão com fios longos, tá? Ó. Sempre dá uma pinceladinha antes com gema, tá? E aí depois você coloca parmesão, ó. Pessoal do Mato Grosso, um abraço aí pra vocês. Obrigado pela moral aí, hein? Aí, pessoal, tá pronta a nossa torta caxambu. Receita do nosso querido técnico Márcio Felipe, vulgo paizão ou carcaça. Certo? Aí, ó, torta caxambu. Pessoal, vou mostrar ela aqui pra vocês, ó. E vai ser agora. Certo, fazer na forma de ano e depois de se formar? Pessoal, eu creio que sim. Quer ver, ó? Vamos até... Olha que legal, tô tirando aqui da forma, tá? Ó, certo sim, ó. Tirei da forminha de papel. Então, se fosse um alumínio, até melhor. Ó, ó o show de bola. Deu certo, então. Opa! Vou ter que baixar aqui toda vez. Eu acho que eu tô no curso. Eu levanto lá em cima. Certo, pessoal? Vou cortar, ó. Ó. Nossa, falar sequer. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Ó. Hã? Show de bola? Isso é Granfil Admix. Obrigado, obrigado. Obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Aí, pessoal, olha, olha isso aqui. Lembrando, pessoal, que aí tem um grande lance. Quando eu falo aqui, se não for Admix, não vai dar certo. Só com a Admix que dá certo. O pessoal acha que é brincadeira. Também. Mas
Pessoal, os nossos recheios, Granfil, é forneável e termoestável, tá? O que significa termoestável? Que a 250 graus ele vai continuar e a menos 30 graus ele vai continuar assim, ó, do jeitinho que você colocou, tá? Então você pode trabalhar com ele num pudim, você pode trabalhar em cima de um cake, você pode trabalhar embaixo, você pode trabalhar no meio, você pode fazer o que você quiser. Aí, ó, que show de bola. Fechou? Então vou mostrar aqui pra vocês. Pegaram todos os chapéus lá da minha casa pra trazer pra cá, ó. Olha só que maravilha. Pegaram o chapéu, deixei, a mulher ficou meio brava, apanhei. Aí passei uma maquiagem pra não vir com o olho roxo. Mas tá bom. Aqui, ó. Essa aqui é de coco. Coloquei coco queimado, a broinha. Essa aqui é de amendoim. Tirar o chapéuzinho. Será que esse aqui dá aqui também? Não? Dá? Aí, ó. É? Ô, show de bola, pessoal. Certo, pessoal? Broinha de amendoim, broinha de coco, a nossa broinha. Vocês vão falar que eu tô mentindo, hein? Ó, isso aqui é Granfil goiabada. Nem se mexeu. Certo? Tortinha de chumbo, dá pra fazer, guardar na câmara e depois colocar no saco? Tranquilo. Você pode até congelar. Você deixa lá congeladinha, 30 dias lá, tranquilo. Quando você quiser usar, quiser fazer um monte e depois ir assando, vai embora. Não tem problema. Todas as nossas broinhas você pode fazer isso. É versatilidade, é admix, pessoal. Ô, que isso? Ó, broinha de milho, broinha de coco e a broinha de amendoim. Esses três sabores. 1 quilo, 4 ovos. Fechou. Broa caxambu. Pode fazer a broinha caxambu também, fica maravilhosa. Mas nós fizemos ali a torta caxambu Romeu e Julieta. Fechou? Então, de franca. Ô, Marcelão, um abraço aí. Não esqueci não, hein? Um abraço aí, hein? Deixar a massinha aqui. Vamos dar mais uma limpadinha. Vamos pra próxima. Eita, que o... Tempo voa, tempo voa. Ô, pessoal de Cuiabá, um grande abraço aí pra vocês, hein? Peraí, deixa eu arrumar o chapéu aqui. Ô, show de bola. Pessoal, rapidinho aqui pra vocês. Vamos lá. Cake... quebra-queixo e cake pé de moleque. A gente já tem feito muito aí pela rua, tá? É, já também tá bastante famosinho esses bolos que a gente tem feito. Vou até pegar aqui. Opa, show de... Vamos lá, vamos lá. Pessoal, ó. Aqui o bolo pé de moleque e o bolo quebra-queixo. Fiz nessa versão... tá? Mas você pode fazer em outras versões também. Certo, pessoal? Então, qual que é o esquema? Aqui, ó. Calda de pudim admix. Certo? É o que eu falo. Se não for admix, dá certo? Não sei. Acho que não. Porque a nossa calda tem uma consistência padronizada. Sempre a mesma consistência, sempre a mesma coloração, sempre o mesmo sabor, tá? Então, às vezes você vai pegar uma calda, vai fazer lá, ela tá muito líquida, ela penetra toda no bolo, e aí você não consegue fazer o bolo pé de moleque. Aí você vai falar... Ah, show. Bem lembrado, pessoal. Admix, a primeira empresa a fazer calda de pudim, e a única empresa até hoje a fazer calda de pudim. Aí você vai falar, Luan... Eu já comprei do concorrente aqui, veio lá escrito calda de pudim, pessoal, mas é calda de caramelo, não é calda de pudim, é calda de pudim verdadeira, né, seu Narciso? É a nossa, certo, pessoal? Aqui, ó. Então, isso aqui, pessoal, é outra ideia, tá? Eu fiz ali com coco e fiz com o amendoim. Então, pé de moleque, quebra-queixo, certo? Colocou calda de pudim, o amendoim e coloca o cake em cima, acabou. Dá pra você fazer várias... Várias variações é bom, hein? Dá pra você fazer muita variação. Então, dá pra trocar por banana, dá pra trocar por abacaxi e por aí vai. Só aí já tem mais 4 receitas, tá certo? Outra ideia aqui. Aí, vamos desenrolando. Deixei a maçãzinha aqui. Coloquei o cake na forma, certo? Coloquei o cake aqui na forma, show de bola, untada com lice admix, ó, ali eu mostrei calda de pudim e frutas, né, amendoim para colocar embaixo, aqui eu tô mostrando por cima, então o que eu posso fazer? Colocar maçãs, ó, aqui em cima do cake, que ele vai suportar também, ó, colocando meio que de quina aqui,
bafa alguma coisa na maçã ou vai direto na maçã? Pessoal, importante, o quê? Espremer ali um meio suquinho ali, meio limão, na verdade, né? E dar uma espremidinha pra quê? Pra não escurecer muito, tá bom? Então... Isso, deixar no limão pra não escurecer, pessoal. Opa! Você viu? Só faltou o dente, né? O dente não tá muito bom não, mas... Ficou show de bola. Abraço, oh, show de bola, pessoal. Chama eu pra fazer trabalho em Búzios também. O meu patrão fala, foi, vai voltar. Aí vocês falam, oh, manda o Luan pra vir aqui pra Búzios, entendeu? Não, é um miguezinho. Certo, pessoal? Tô aqui, ó, coloquei a maçã. Poderia ser banana? Poderia. Maçã? Show de bola. Tá? E por aí vai. Laranja? Show de bola. E aqui eu tenho farofa da Admix. Show de bola. Tirei a tampinha, ó. Farofinha bem soltinha, show de bola, olha só, olha isso. Só jogar aqui por cima, fazer uma decoração, né, um bolo mais rústico com a farofa da Admix. Não é para rechear frango não, tá? Isso aqui é farofa doce. Aí, ó, colocou a farofinha da Admix, show de bola. Outra opção também, pessoal. Então eu pego... Tem aquela opção ali embaixo, que já tem mais umas 4, 5 receitas. Tem essa também que a gente fez 3 receitas diferentes, que eu vou mostrar pra vocês agora. Vamos pra mesa. Bora pra mesa. Alô, galera, bate a mão e bate o pé. Aqui, ó. Banana. Pessoal, esse aqui eu fiz um pouquinho diferente. Eu não coloquei banana e farofa doce. O que, que eu fiz aqui? Usei o cake banana com granola da Admix, certo? Coloquei as bananas por cima. Creme de leite por cima da banana e canela, certo? E depois passei uma geleia de brilho cristal da Admix, certo? E coloquei nessa forminha bonitinha aqui, ó, bem rústica, que vocês estão vendo, tá? Esse aqui é o cake soufflé de banana. Outra ideia, já que estamos falando de festa junina, esse aqui é o cake de maçã com gengibre, receita do nosso técnico Éder. Aí, ó, show de bola. Farofa doce também, passamos uma gelinha de brilho a pedidos, certo? E temos aqui outra ideia bacana também, ideia do nosso técnico Leleco, ó. Cake de laranja da Admix, colocamos umas laranjas aqui por cima para assar junto e geleia de brilho cristal. Show de bola? Então, mais outras ideias aí, pessoal. Vamos lá. Oi? O creme de leite de caixinha que você faz. Isso, de caixinha. Que lá, aquela caixinha do mercado de 200 gramas. Só colocar ali, joga um pouquinho de canela, fica show de bola. Pode fazer em assadeira grande também, que fica bem legal. Tá? Vou pegar aqui pra vocês, ó. Mostrar aqui pra vocês como fica. Cake soufflé de banana. Ó, vou cortar aqui. Olha aqui, pessoal. Olha que show de bola. Certo? Vamos lá, o tempo tá passando, ó. Cake soufflé de banana. Show de bola. Vamos pra próxima. Aí, ó. Aqui já foi. O que temos aqui? Temos aqui um rocambole. Pode chamar também o quê? Deixa eu só pegar ali, ó, mostrar ali pra eles. Vamos lá. Pessoal, não sai daí não, fica comigo. É, tá todo mundo acompanhando aqui, então tá tudo bom, cara. Opa, pessoal, manda bala aí. Vou perguntar. Bolo de rolo com bolo de milho cremoso da Admix, certo? Já tem uma plaquinha aqui preparada pra vocês. Ó que legal. Uma plaquinha, ó. Ó, pessoal, bem maleável, certo? Receitinha bacana que vai estar lá pra vocês. Ó. Você trabalhar com ela tranquila, ok? Isso aqui, que é legal. Forma, passar a dica pra vocês. Tem a receita lá, mas já vou falar. Forma 60x40, a mais reta que você tiver aí. A mais retinha que você tiver. Usa ela, tá? Dá uma montadinha ali.
com margarina e farinha, dá uma farinhadinha ali, show de bola. E vem com 400 gramas de bolo de milho cremoso, a receita do bolo de rolo, tá? Não é a receita da caixa, que vai estar aí para vocês depois da live. No site, Ju, da Admix? Semana que vem, tudo no site da Admix, tá? Certo, pessoal? Então, bati a receita. Receitinha simples demais, tá? Só ovo, leite e a mistura da Admix. Bati, untei a forma. Forma de pão doce, é, assadeira de pão doce, 60 por 40, 400 gramas. Jogou, espalhou bem certinho, retinho ali, tá? Forno lastro 190 graus, forno turbo 150. Você pode colocar aí de uns 7 a 10 minutos, ok? Vai sempre olhando, ó. Na hora que você pegar aqui, ó, dá uma levantadinha e ver que tá show de bola ali da assadeira, tá ótimo. Você já pega e tira, ok? Aqui, ó. Passar um pouquinho de goiabada. Só uma finurinha de goiabada. Goiabada da Admix. Aí, ó. Pessoal, essa receitinha é a que mais chega perto do bolo de rolo. Eles fazem... O pessoal lá, né, do Nordeste faz fininho, fininho demais da conta. Essa receita aqui chega bem perto. Fica fininho também, fica show. Tá? Uma massa aí, ó. Bem maleável. Ó, show de bola. Aqui, ó. Ó, Ah, era. Só vai fechando. Vai, vai, vai. Fechando. Ó, a gente vê como fica salva depois, a gente limpa agora. Pessoal, salva. Todas as lives ficam salvas, tá? Vocês podem assistir depois. Ver e rever. Vocês aguentar, né? Nas três plataformas, pessoal. YouTube, Instagram e Facebook. Certo? Aqui, ó. Fiz aqui o bolinho de rolo, certo? Se tiver, né, mais massa, eu deixei uma massinha pequena aqui até, vocês vão enrolando. Certo? Ó, fica uma coisinha bem fininha. Ó, show de bola, tá? Aí pra vocês, ó. Depois joga um açúcar gelado. Ô, pessoal, tem o pessoal aqui, ó. Corta assim, embala e vende dessa maneira. Fica show de bola, coloca ali na frente do caixa. Sai que é uma beleza. Então, bolo de rolo com bolo de milho cremoso da Admix. Essa é a receitinha que chega mais perto do bolo de rolo, tá bom? Show de bola. Vamos lá, pessoal, vamos lá. O que mais que tem aqui? Pessoal, essa receitinha aqui, ó, não precisa nem passar aqui pra vocês, eu só vou mostrar, porque é só, é o cake de pinhão com doce de leite. Receitinha vai estar lá também, mas muito simples, cake neutro, pitadinha de canela, pinhão na massa, umas 150 gramas, certo? E eu usei essa forma, ó que legal. Essa forma aqui, ó, dá uma untadinha nela, unta também o caninho. Certo? Bem untado. Unta ele aqui já dentro, tá? Porque na hora que você for colocar, ó, ele vai saindo aqui onde tá untado. Colocou, untou, coloca o cake um pouquinho aqui na metade, fecha ele e manda pro forno. Certo? Pra ver se tá assado. Vai dar uma abridinha, tocou, assou, fechou. Certo? Então essa receitinha aqui é o quê? Cake de pinhão com doce de leite. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Eita, lasqueira. Não dá pra passar, nem vou passar debaixo da corda aqui, ó. Não dá pra passar, ali tá fechado, ali tá fechado. Aqui, pessoal, ó. Cake de pinhão com doce de leite. O pessoal do Sul vai adorar essa receita. Com qual cake você fez? Fiz com cake neutro da Admix. Aqui, pessoal, pode ver que tem o peãozinho aqui. Certo? Ó, fiz aqui três modelos, tá? São três tipos de forma diferente. Depois que assar, você vai tirar aquele caninho, vai sobrar aqui para você rechear. Certo? Aí a decoraçãozinho, o doce de leite em cima. Coloquei os pinhão. Cortadinho e fechou. Show de bola, pessoal. Muito simples de fazer e uma receita diferente aí para vocês. Certo, certo, certo. Vamos lá, o que mais que tem aqui? Ah, esse aqui, rapaz, esse aqui é bala, hein? Essa receita aqui eu vou falar pra você. Ó, essa aqui, vamos lá, cadê?
X-Fazenda. X-Fazenda, pessoal. Ó, receita do cake salgado que tá lá no pacote da Admix. Certo? Ó, vou colocar um pouquinho aqui na manga, bem rapidinho. Tô simulando fazendo um contra o cake aqui, mas não tem importância. Só pra vocês verem, certo? Cake salgado da Admix, bem simples de fazer. Pesou a risca do pacote, misturou no fuezinho, sem bater, em batedeira, nada, bem rápido. Coloca na manguinha, corta. E vamos começar a fazer o X-Fazenda. Aô, trembão! Ó, só um pouquinho de cake aqui embaixo. Só um tiquinho. Eita, a forma tá viva aqui, o negócio tá vivo. Aqui, ó. Aqui, ó, coloquei. Só pra não vazar aqui. Ó, coisa pouca, coisa pouca. Começando o X-Fazenda, hein? Ó, vou colocar bacon, bacon. Bacon vem da onde? Do porco, rapaz. Do porco. Ó. Coloquei um pouquinho de bacon. Aí o grande lance, ó que bacana. Vou colocar... Só faltava esse ovo aqui da zoada. Ó, vou colocar um ovo cru, pessoal. Tenta deixar ele o quê? No meio aqui, ó. No meio da torta, certo? Pra ficar bem bacana. Salzinho. Aquela temperadinha no ovo. O bacon já é bastante salgado. Então cuidado do sal, ó. Colocou um pouquinho aqui. Fechou. E aí a gente vai colocar por cima, que é a mussarela. Mussarela, olha. Deixei pouca mussarela. Fiz os outros ali. Acabei deixando um pouquinho a mussarela. Vamos lá. Mussarela aqui, pessoal, coloca. E a gente fecha com o cake salgado da Admix. Só vem aqui fechando. Como você colocou a mussarela em cima do ovo, tá? A massa de cake não vai penetrar e deixar ali o ovo subir, né? O ovo cru subir. Então vai ficar show de bola. Por que X-Fazenda? Um salgado da fazenda. Por quê? Bacon do porco... Ovo da galinha e mussarela, leite da vaca, rapaz. X-Fazenda pra vocês. Olha que maravilha. Hã? Só colocar no forno, assar, tiver bem douradinho. Depois passa um queijinho cremoso, parmesão e cheiro verde. Show de bola. X-Fazenda, hein? Hã? Que novidade bacana. Ó, vou mostrar ele aqui pra vocês. Aqui eu cortei ele, ó. Tá meio ressecadinho. Mas só pra vocês terem uma ideia, a mussarela não aparece na massa. Tá? Porque ela acaba meio que some ali por causa da cor, tá? Mas, ó, o ovo, o bacon aqui e a mussarela, ela vai ficar aqui. Imagina isso aqui, que delícia, pessoal. Esse X-Fazenda, hein? Com cake salgado é de mix. Vou mostrar ele aqui pra vocês. Vamos lá. Aqui, ó. Show com cuidado aqui, senão vai cair o negócio. Certo, pessoal? Aí, ó, X-Fazenda! Aê, rapaz! Show de bola! Estamos terminando a live, hein? Estamos terminando. Fica aí. Mano, fica aí os últimos 10 minutinhos aí comigo, que a gente já tá terminando a live. Pessoal, fiz aqui a maioria das receitas. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui para preparar para vocês. Não, show de bola. Isso, as tacinhas. Agora, pessoal... Eu vou apresentar para vocês algumas coisas que eu fiz. Por exemplo, que nem as tacinhas. É a receitinha que vai ao fogo, tá? Não daria pra gente... Pessoal, pera aí que eu vou no fogo ali ferver. Não tem como, tá? Então a gente deixou algumas ideias preparadas. As receitas vão estar lá também, só para vocês abrir a mente aí, tá? Então, ó. Vem comigo, cameraman. Tacinha, bem pequenininha. Vou virar aqui, ó. Às vezes é ensina tanta coisa. Ô, show de bola. Aqui a Admix é assim, rapaz. Que nós trabalha pra suar mesmo. Uai, você tá doido? Aqui nós trabalha demais da conta. É isso aí. Pessoal, é pra vocês. Né? Sempre bastante receita. Aqui, ó. Creme de amendoim. Pode ser com granfio leite condensado, com granfio milho também. Aqui temos... Tacinha, Romeu e Julieta. Ó que bacana.
um creme de queijo e a nossa goiabada pura da Admix. Tá? Também é uma receitinha que vai ao fogo, granfio, creme de leite, ovos, ok? Aqui eu tenho outra receitinha na taça. Manjar. Manjar aqui, ó, show de bola. Qual a receita da taça? Granfio, né? Então, vem pra cá, Felipe, é isso? É isso que você tá cobrando, meu querido? Pera aí, então deixa eu pegar a última taça ali. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, rapaz. Calma aí, aguenta a mão. As carças tá caindo, esse microfone aqui é pesado. Aí, ó. Certo, pessoal? Manjar, granfio de coco, creme de leite, ovos, leite de coco e coco flocado. Receitinha vai estar pra vocês depois bem especificadinho ali. E o curau. O curau nós temos duas versões. A gente tem com bolo de milho cremoso da Admix e também temos com granfio de milho cremoso da Admix. Certo? Ah, tá assim, esse aqui o curau eu coloquei um pezinho de moleque, tá? Uma opção também. E aí você pode fazer, como eu falei, cake pudim, variação. As taças, variação também com granfio. E por aí vai, fica show de bola. Certo? Vamos lá então, mais receita. Tá acabando, tá acabando. Tá acabando, pessoal. Fiz aqui, pessoal, bem tradicional, tá? Os muffins. Como eu falei pra vocês. Granfio goiabada da Admix. Forneável e termoestável, certo? No meio do muffins aqui, ó, certinho. E o outro aqui, ó. Ele já pronto, com farofa doce Admix. E cupcake. Cupcake com granfio de milho e o cake fubá. Tá, Admix? Aí um pezinho de moleque ali pra dar uma decoração. Vamos lá, pra mais que mais coisa a gente fez aqui. Bruno da Coferpan, um abraço, meu querido. Aqui, pessoal, ó. Cake de chocolate com paçoca. Olha que delícia. Nós usamos a nossa pré-mistura de bolo nega maluca da Admix. Certo? Show de bola. Tá, e aqui a gente fez um brigadeiro de leite condensado e jogamos aqui por cima. Fica bem legal, que chama bem, certo? Aqui temos outra receita, receita do nosso querido amigo técnico Éder. Aqui, ó. Cake de vinho com maçã. Festa junina tem muito ponche, né? Vinhozinho ali e tal, aquela coisa aí, ó. Forma de ballerine, certo? Coloquei aqui o cake red e substituí a água por vinho seco, vinho tinto seco, porque os nossos cakes têm essa questão aí, você pode substituir a água por suco, por vinho e por aí vai, certo? E aí decorei com maçã e geleia de brilho cristal da Admix, certo, pessoal? Lembrando, outra coisa, aqui ó, deixa eu ver se eu consigo, isso aqui depois eu levo para casa, esse aqui que eu coloquei a mão, ó. Esse creme aqui é um creme de vinho que a gente fez com creme de confeiteiro. Você vai substituir o leite do creme de confeiteiro por 50% vinho. Então você coloca 50% vinho, 50% água. Vamos supor 300 gramas de vinho, 300 de água para não ficar tão forte e 200 gramas de creme de confeiteiro da Admix. Show de bola. Certo? Pessoal da Perga, um abraço a todos! Oh, show de bola, hein, meu irmão? Aqui, ó, dá uma limpadinha aqui na mão. Vamos lá. Pessoal, bolo de milho cremoso da Admix, tá? Esse aqui em banho-maria, que a gente fez aqui, ó. Esse aqui foi feito em banho-maria, mas nós temos a opção também. Que inclusive eu prefiro, muito mais rápido, prático de fazer e também fica uma delícia. Que é sem banho-maria. Tá, a gente fez, ó, essa linha aqui, que tá aqui na frente, com a palha do milho, que fica uma opção bem bacana também, pessoal. Aí, ó, show de bola. Ó, com a palha, fica bem rústico, bacana, show de bola, é uma delícia esse bolo de milho cremoso nosso. Temos aqui outra opção, mostrei a opção da ballerina ali, com o cake red, né, o vinho com maçã. Temos outra opção aqui, abóbora com coco, usei o cake tapioca da Admix. Um docinho de abóbora por cima.
e coco filetado em volta ali para decorar e flocado, ó. E aqui eu passei a geleia, geleia de brilho cristal, coloquei o coco, finalizou. Show de bola! Aqui simples, mas muito vendável também. Cake paçoca. Cake de fubá, da Admix. A gente só coloca ali uma paçoquinha rolha e faz uma decoraçãozinha bem bacana, simples, mas bacana. E aí tem o nosso cake paçoca. Outra coisa aqui, pessoal. As receitas, vamos lá, vamos lá. Cake quentão. Esse aqui, pessoal, ficou idêntico. Eu, sinceramente, fui elaborando essa receita e tal. Falei, rapaz, mas é difícil chegar no, né, no sabor do quentão. Ficou igualzinho, pessoal. Ficou muito saboroso. Colocamos gengibre, colocamos ali cachaça, né, na receita. Depois a gente umedeceu o bolo depois de assado com uma mistura. Sabe aquela mistura para fazer rosquinha de pinga? Né? Dois de água, um de pinga? Então, faz essa misturinha, dá uma umedecida ali bem de leve. Pessoal, fica uma delícia. Uma delícia. Cake quentão, certo? Tenho aqui também. Olha, pessoal, esse pãozinho, que coisa mais linda. Pão de milho da Admix. Água e fermento. Ponto de véu. Aqui, ó, colocamos numa forma 350 gramas. Fubá. Faz aquele cortinho com a espátula. Olha que show de bola. Colocamos aqui junto com a palha. Fica lindo, pessoal. Rústico. Isso aqui para festa junina é maravilhoso. Ó, temos essa opção e tem essa opção aqui também. Opção do velho carcaça que passou aqui pra gente, ó. Pra fazer ele redondinho. Não precisa pesar, sabe? Um monte de bolinha. 50 gramas de bolinha, colocar em volta. Pesa ali a peça, dependendo da forma, 350, 300, 250 gramas. Só faz um furinho no meio, coloca na forma, fechou. Com a palha, fubazinho, dá uns cortes, tá? Na hora que você já fez e fica show de bola. Aí, ó. E aqui também, ó, as broas. As broas também com pão de milho. Faz o pão de milho tradicional. Receita aqui do seu Narciso, que pediu para fazer, né? Faz ali o pão de milho, deixa ele na forma, uns 30%, 40% do crescimento ali, você vira ele, tá? E deixa ele terminar de crescer, né? De barriga para baixo, vamos dizer assim. Depois peneira um fubá e forno, certo? Broa de milho. Tem mais alguma receita aqui, pessoal? Me ajude, me ajude, me ajude. Voando, hein? Voando, hein? Obrigado, pessoal. Acho que já foi? Foi todas as receitas? Aí, ó. Ô, show de bola. Pessoal, estamos terminando nossa live. Queria agradecer a todos por acompanhar a gente por essa uma hora aí que a gente ficou, né? Queria agradecer a todo o nosso corpo técnico da Admix. Eu tô aqui fazendo a live, mas eles me ajudaram aqui a elaborar receitas, mandaram receitas. Queria dizer que eu só represento, né, porque tô aqui fazendo a live, mas a gente tem um corpo técnico muito bom, tá? E queria agradecer a todos vocês, né? Não vou citar nomes aqui porque nós somos em 10 técnicos, né? Vai que eu esqueço de alguém, depois eu apoio. Mas, pessoal, obrigado aí. É verdade, Ju. Pessoal, sempre quando a gente termina a live, o pessoal manda sempre um recadinho ali no Instagram, no Facebook. Pô, mandei um abraço lá, tava assistindo. Pô, mas não falaram que eu mandei um abraço. Pessoal, é muita gente ali escrevendo, tá? Então, se for falar sempre, ó, manda um abraço, a gente manda bastante, né? Mas aí não dá pra gente, né, trocar uma ideia e passar as receitas também. Nos perdoe se passou alguém aí por despercebido, mas a gente tenta sempre, né, mandar um abraço, lembrar, e é isso aí. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, a gente montou uma mesa aqui, passou uma ideia pra vocês, e eu tenho certeza que com o tempo, travou aqui o negócio. Vocês são ótimos profissionais e eu tenho certeza que vocês vão, né, elaborar muito mais receitas por aí, tá bom? Então, obrigado de coração, queria agradecer a Juliana, Giovanni, Felipe, a todos aí, seu Narciso, né? Agradecer todo o apoio. Patrícia, meu amor, aquele abraço. A Luana, minha irmã que está assistindo, meu pai com certeza está assistindo. Pessoal, obrigado a todos aí. Em nome da Admix, queria agradecer a todos.
Já avisar que vai ser pães de inverno, tá? Pessoal, próxima live teremos pães de inverno, tá bom? Então já se preparem, vamos programar, vamos lançar a data. E eu quero vocês aí de novo com a gente. Beleza, pessoal? Obrigado, desculpa qualquer coisa aí, as brincadeiras. Foi bom demais estar aqui com vocês. O trem foi bom demais da conta, Sô. Obrigado, um abraço a todos. Tchau, tchau, pessoal.